Olá, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, essa pulha aqui, pessoal, desse compressor, ela estava muito bamba, pessoal, muito bamba quando eu apanhei esse compressor. E eu tentei tirar esse. Ela estava muito bamba, eu tentei tirar esse defeito dela, né? Consegui tirar um pouquinho, pessoal, tirei muito não, que estava muito, né? Diminuiu mais. Mas o que acontece, pessoal? Não ficou centralizado, porque eu tenho que arrancar o miolo do meio dessa polia para centralizar, mas de uma parte ficou melhor, né? Porque ela ficava muito bamba, ficou menos bamba. Só, pessoal, que ela ficou assim, tipo assim, oval, né, pessoal? Ela ficou fazendo aquele bazando, ficou assim não, sabe? Não ficou assim não, ela ficou assim, dando esse papo para frente e para trás, entendeu? Aí o que acontece? Aí eu tirei ela, fiz serviço, botei ela aqui. Aí o que acontece, pessoal? Passei a máquina, né? A candela aqui, a lixadeira. E vou encher de solda, pessoal, na parte que dá dando folga na polia. Que é dando folga na correia, né? Que vai pro motor. Tá dando folga. Aí o que acontece? Ela dá, dá um, dá, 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 dá um. Ela fica, pessoal, bombeando. Fica indo pra trás assim, né? Ela não tá assim, não. Ela tá assim, pra frente e pra trás. Aí o que acontece? Aí eu passei a máquina aqui, a lixadeira. Vou preencher, pessoal, com solda, para ver se tiro mais um pouco. Que é para o motor não ficar muito peso, para ficar mais centralizado. Né? Eu vou encher ela aqui dentro, que é para tirar esse defeito aqui dentro, no lugar de arrancar e fazer tudo de novo. Eu vou encher aqui dentro dela, que aqui é fundo, né, pessoal? Vou encher dentro, que é para tirar mais, que é para alinhar mais ela nessa parte que ela vai e vem, pessoal. Ela não tá indo assim, não, ó. Assim tirou mais, né? Tá pouco. Ela tá mais indo para frente e para trás, né? Entendeu? E hoje eu encho de solda, pessoal, aqui. E vou colocar a polia para ver o que vai dar. Se vai centralizar, ficar melhor. Para o motor não ficar pegando muito peso. Porque uma hora folga e outra hora aperta. Uma hora folga porque ela fica assim, ela ficou, né, pessoal? Fazendo para trás. Aí eu vou tentar tirar essa folga aqui, ok? Então, pessoal, desculpa eu ter saído aqui um momento, né? Aí estou colocando aqui a bota nos pés. E agora eu vou colocar, pessoal, essa parte de couro, né? Que é para evitar de se queimar na solda, né? Que eu vou usar a solda. Porque, pessoal, gravar e manusear com o celular e tudo ao mesmo tempo sozinho fica difícil para tudo, né? Muitas vezes eu tenho essa maior dificuldade, né, pessoal? De fazer as coisas por conta de não ter como fazer tendo uma pessoa gravando, né? Aí eu tenho que me virar só, pessoal. Aqui tendo aqui as peças aqui, fica para ligar aqui a máquina. Liguei a máquina, pessoal. Agora eu vou ver aqui, pessoal, o que eu vou fazer, né? Thank you.
assim, pessoal, é luta, viu? Dê uma olhadinha aí pra ver se tá gravando, né, pessoal? É luta pra fazer as coisas. Tava sozinho pra gravar. Que saudade pra gente comer o tempo. É meio difícil, né, pessoal? Vídeo pequeno, pessoal, é fácil fazer, porque você vai só dar um momento de um minuto. Você vai fazer um vídeo maior, pessoal, você tem essa dificuldade, né? Entendeu, pessoal? Tem essa dificuldade. Tentando, pessoal, amenizar mais esse defeito, lixando aqui a polia, pessoal, do lado que tá dando folga, né? Porque quando você tem um torno, pessoal, pegar material aqui, pessoal, tô fazendo assim do meu jeito, né? Não é o jeito certo não, mas tem que ser desse jeito, né, pessoal? É a forma que eu posso fazer, né? Então, pessoal, terminando aqui, um abraço para vocês, né? Tudo de bom. Entendeu, pessoal? Tô aqui fazendo toda a gravação aqui, né? E ver se vai dar certo, né, pessoal? Quando der certo aqui, eu dou aula para vocês, ok? Faço outro vídeo. Fui, pessoal.